Santa Catarina é um celeiro de negócios em tecnologia. São mais de 12 mil empresas no ecossistema. E é nesse contexto que todos os anos nascem muitos novos projetos nas diversas regiões do estado. E desenvolver uma ideia em um polo vocacionado para inovação certamente ajuda. Hoje vamos conhecer o programa Nascer, de pré-incubação, que abre espaço para novas ideias. É o que você vai conhecer hoje no Santa Inovação. Uma ideia inovadora que pode ajudar uma comunidade, ser solução de bem-estar, de preservação ambiental, de um novo serviço. Mas como dar os primeiros passos? Em Santa Catarina, o programa Nascer, neste ano, vai incluir 30 cidades-polo na seleção. Devem ingressar 360 futuros projetos para que se desenvolvam e deem certo. Para saber sobre este e outros programas previstos ainda para este ano, o Santa Inovação recebe de forma remota o Fábio Zabotti Rothausen, que é presidente da Fundação de Amparo à Pesquisa e Inovação do Estado de Santa Catarina, FAPESC. Seja muito bem-vindo, Fábio. Olá, Felipe. Obrigado aí pelo convite, pela oportunidade. A FAPESC sempre muito bem-vinda aí na TVA. E também a Camila Nunes, que é coordenadora de projetos da FAPESC também, e ela que é coordenadora do edital do programa Nascer. Muito bem-vinda, Camila. Olá, Felipe. Olá a todos. Muito obrigada. É um prazer. Fábio, vamos começar então para a gente saber qual que é a maior dificuldade para quem quer dar aí os primeiros passos, quando se tem uma ideia, né? Exatamente qual que é o maior desafio dessas pessoas? Quando a gente fala em empreender, né, sempre é uma jornada desafiadora. O empreendedor, né, aquela pessoa que quer sair da inércia, né, em relação ao empreendimento, ou seja, que tem às vezes uma ideia, mas quer colocar isso em prática, quer organizar essa ideia, montar um empreendimento, uma empresa, ela precisa estruturar, né, essa proposta, né? Ela precisa identificar aí qual é o problema que ela vai atacar, né? Identificar qual é o segmento de cliente, se aquela solução que ele está propondo é uma solução, né, que tem viabilidade, que tem escala, que se tem inovação. Então, esse talvez seja o maior desafio, né? Realmente estruturar uma proposta de negócio, planejar de forma muito coerente, muito concisa, né, e muito robusta, para quando for para o mercado, né, já ter aí uma estrutura preparada, né, ter um pouco mais de conhecimento sobre o ambiente onde o empreendedor tá realmente colocando aí as suas fichas, apostando aí, né, os seus próximos anos de investimento, né, não só de recurso, mas também de tempo, né, de planejamento. Camila, das ideias que passam aí, né, nesse processo de apoio, né, existe uma vocação assim de setores, né, uma vocação específica quando se fala em pré-incubação? Hoje, vários dos negócios que entram no programa Nascer, né, das ideias, elas normalmente estão voltando para a tecnologia, né, e tem muitos aplicativos hoje, né? Então, por mais que sejam negócios de diversos segmentos, todos voltados ou perspassando ali pela tecnologia, por software ou outros aplicativos também. Perfeito. Já... O Felipe, eu ia dizer falar, assim, muito porque assim, um dos desafios é justamente gerar essa escala, né? E quando a gente pensa num negócio para ganhar, né? A gente está falando aqui às vezes de uma região de interior de Santa Catarina. E quando um empreendedor pensa num negócio para ganhar, né, talvez os grandes centros, para expandir isso para todo o estado, para o Brasil e às vezes até para outros países, né, a tecnologia auxilia muito isso, né? Então, quando a gente fala, né, em possibilidade de escalar, normalmente isso está atrelado a uma tecnologia, está atrelado aí, né, a um negócio aí de base tecnológica. Que ajuda até acelerar todo esse processo, né, Fábio, que facilita bastante, né? Já aproveitar então você, Fábio, para a gente, antes de continuar esse papo, para quem nos assiste aqui pela TVA, né, que é um pouco leigo no assunto, explicar um pouquinho do que é uma pré-incubação e também já aproveita para falar sobre essa parceria com o Sebrae. Então, o Sebrae, né, é um grande parceiro da FAPESC em vários programas. Quando nós idealizamos o programa Nascer, nós procuramos o Sebrae para ser um parceiro na execução desse programa, porque o Sebrae tem uma capilaridade muito grande em Santa Catarina, né, e conta também com estruturas ao longo do estado, e é nosso parceiro também na rede de centros de inovação.
Então, ele foi um parceiro natural e aceitou o desafio, né, de estar conosco no Programa Nascer, e a gente está aí executando o segundo ciclo, né, do Programa Nascer, com resultados bem positivos aí do ciclo anterior. A ideia da pré-incubação é justamente auxiliar o empreendedor no momento que ele precisa estruturar o seu plano de negócio, auxiliar ele com mentorias, com formação, com capacitação, com workshop, vários instrumentos e várias ferramentas, né? O próprio convívio, a troca de ideias com outros empreendedores, né? A experiência, às vezes, de alguns empresários, né? Contando a sua história daquilo que deu certo, daquilo que não deu certo, tudo isso faz parte do Programa Nascer, né? Dessa formação dos 5 meses que eles terão a partir da seleção, né? Até aí a conclusão do programa. E com isso nós esperamos que esses empreendedores e as suas equipes, Felipe, por quê? Porque o empreendedor ele vai escrever uma proposta e ele pode ter até 5 membros na sua equipe, né? E isso também dá um pouquinho mais de robustez, né? Não só na capacitação, mas também para desenvolver o negócio posteriormente. E nós esperamos que ele esteja muito mais preparado para aproveitar as oportunidades do mercado, né, e as oportunidades de fomento que as agências como a FAPESC acabam, né, contribuindo aí e operacionalizando para eles. Né. Oportunidades de mercado aproveitar, às vezes, uma condição da situação, do momento, né, e que aquele produto e aquela solução que ele tem, ela se encaixa muito bem naquele momento. Né. Então, nós tivemos na primeira edição algumas empresas que tinham uma solução, por exemplo, para aproximar clientes de empreendedores, mesmo à distância. Aí, com a pandemia, isso acabou sendo uma oportunidade de mercado, né? E esses empreendedores acabaram, inclusive, criando já a empresa, né? Por mais que não era um foco do programa, né? Mas eles já aproveitaram toda a formação e já criaram o seu CNPJ, né? E outros a gente espera aí que estejam com a ideia bem preparada para obter recursos, né? Da FAPESC, FINEP e outras agências aí em editais posteriores. Perfeito. Camila, a gente sabe que Santa Catarina já é conhecida, é um estado conhecido, né, com muitos talentos em diversas áreas, principalmente nessa área de tecnologia que você citou na resposta anterior, né? E neste ano, nesse edital, serão contempladas então 360 ideias de 30 cidades polo. Quero aproveitar esse gancho para perguntar como é que funciona essa questão para estar presente, né? É através dos polos tecnológicos que a gente tem no estado, com apoio das prefeituras em alguns municípios, como é que faz para atingir o maior número de candidatos e o maior número de ideias, né, para esse programa nascer, Camila? Sim, a gente conta com o apoio dos centros, né, dos 15 centros na questão da divulgação, e quando a gente pensa nas atividades, Felipe, elas vão ser realizadas a maioria em formato híbrido, né, a gente ainda está nessa questão do formato híbrido, e quando for presencial, se reunir realmente nos centros de inovação, para conseguir conectar esses pré-incubados que vão estar nas cidades vizinhas, que não tem, na verdade, um centro de inovação, mas são atendidos por eles daí, né? Isso tanto depois, você já está citando aí, depois dos selecionados, mas na pré-seleção também acontece dessa forma, na captação. Na pré-seleção também, os centros de inovação são os nossos parceiros nessa questão da divulgação, né? E está todo mundo numa força-tarefa para que seja tão bom quanto foi a edição anterior, né? A gente conseguiu ter, se eu não me engano, 649 empreendedores atendidos, né? Dentro das ideias que foram selecionadas. Fábio, já existe aí um estudo, um percentual, você falou que está na segunda edição aí agora, né? Dessa primeira edição, de quem já passou esse período lá com mentorias, com trabalho, você já citou exemplos de quem já criou seu CNPJ, já se transformou aí numa empresa, mas tem um percentual de das pessoas que passam, as ideias que passam aí pelo Programa Nascer e que se tornam ou uma empresa incubada ou uma empresa propriamente dita? E assim, nós tivemos uma grata surpresa com alguns dos números do Programa Nascer. Né? Nós tivemos aí mais de 320 ideias que foram submetidas na primeira edição. Né? Agora, na segunda edição, a gente está com uma expectativa de alcançar 360, né? Considerando aí as 30 cidades polo do programa. Então, como a Camila falou, né, mais de 600 empreendedores, 4.500 horas de mentorias, né, 200 horas de capacitação, mais de 200 mentores envolvidos aí nas regiões, e com isso, claro, envolvendo aí todos os centros de inovação e esses atores do ecossistema. Mas aí o número que eu falei lá no início, Felipe,
foi assim, o que superou a nossa expectativa foi porque não existia, né, dentro da proposta do programa, uma obrigatoriedade de criar um novo CNPJ. A ideia é que nós capacitássemos, sim, esses empreendedores para que eles pudessem aproveitar as oportunidades de mercado. E 88 CNPJs foram criados dentro do primeiro ciclo do programa Nascer. Né? Então, 88 novas empresas foram abertas, né, baseadas nessa formação, nesse conhecimento, nessa troca, né, de experiência dentro do programa Nascer. Então, isso foi para nós muito positivo, né, e que superou aí a nossa expectativa. E com certeza agora, né, como a expectativa já, né, já foi criada na primeira edição, a gente espera também que na segunda edição tenhamos aí, né, outros empreendedores criando seus CNPJs, as suas empresas. Perfeito. Camila, algumas ideias, né, nem sempre não são boas ideias, talvez são mal apresentadas, né, não são bem estruturadas para apresentar para você, não só para você, mas para a equipe que faz toda a análise aí, né? Para quem participou da primeira edição do programa Nascer, não foi contemplado, não conseguiu participar ali de todo o processo, pode fazer uma nova inscrição também, né? E o que eles precisam melhorar em geral pela sua experiência aí de como chega o projeto e o que seria um projeto ideal para uma análise? A gente costuma brincar que no pitch você tem que vender como se você fosse comprar aquele negócio, né? Então, assim, não é só o que você acha, você tem que convencer e colocar toda a sua dedicação para convencer o outro que aquele projeto ele é bom. Uhum. Então, como dica, a gente sempre deixa isso, assim, pense que você tem que convencer qualquer pessoa que esteja ouvindo, né? Porque vai ser um vídeo de 3 a 5 minutos, que aquele produto, serviço, que aquele processo inovador, ele realmente vai impactar e ele merece ser pré-incubado, estar junto com a gente ali nas mentorias e assessorias, né, que vão ter ao longo dos 5 meses. Perfeito. A gente vai dar uma breve pausa no programa Centro Inovação, mas a gente já volta hoje falando aí sobre o programa Nascer da FAPESC, que é a pré-incubação aí para o auxílio na estruturação de futuros negócios, conversando com o Fábio Holthausen e a Camila Nunes. Voltamos já aqui pela TVA. Estamos com o programa Santa Inovação aqui pela TVA hoje, abordando aí o programa Nascer da FAPESC. Fábio, já iniciando esse segundo bloco aqui, eu te pergunto, além do programa Nascer, há outros editais previstos ainda para esse ano? Com certeza, nós estamos numa jornada muito bacana esse ano de 2021 e 2022, que é a jornada dos 25 anos da FAPESC. Então, a FAPESC completa 25 anos em 9 de janeiro de 2022, né? E desde o dia que nós completamos os 24, a gente iniciou essa jornada aí nos 25 anos. E a gente tem preparado aí muitas novidades para os empreendedores e para os pesquisadores catarinenses. Nós temos alguns editais abertos, né? Temos algumas chamadas públicas já abertas e disponibilizadas aí para aquilo que a gente chama de ecossistema, né? de CTI. E no ano agora de 2021, nós já lançamos 22 editais. Felipe, então tem bastante oportunidades que já foram concedidas aos nossos pesquisadores, empreendedores, né? E temos algumas aí que estão no nosso planejamento, mas tem uma em específico que eu gostaria de citar, que eu acho que ela tem muito a ver com o programa Nascer, por dois fatos específicos. O primeiro, o programa Nascer, ele foi criado parcialmente por causa dos resultados do programa Centelha, na primeira edição. Por quê? O que, que nós percebemos? Uhum. O programa Centelha é um programa de criação de novas startups, onde a FAPESC, né, em parceria aí com a FINEP, ela coloca R$50 mil no empreendimento para que ele crie aquele empreendimento, crie aquele negócio. E na edição anterior, nós tivemos no estado de Santa Catarina 1.219 ideias. Só que o funil era tão grande, Felipe, que ao final nós conseguimos apoiar 28 empreendimentos. Então, isso significa o quê? Que mais de quase 1.200 ficaram de fora dentro desse processo, né? 1.100 e poucos. Uhum. E a nossa intenção com o Nascer foi justamente capacitar esses mais de 1.000 empreendedores que ficaram pelo caminho e auxiliar eles a melhorar o seu plano de negócio, a fazer com que eles pudessem chegar em fases mais avançadas, né, de processos seletivos para obtenção de recursos financeiros. E daí surgiu o programa Nascer. E aí qual é a boa notícia, né, que eu quero dar em relação a isso?
Então, o programa Nascer surgiu parcialmente dessa, né, dessa lacuna do programa Centelha, e agora, entre os meses de julho e agosto, nós devemos lançar a segunda edição do programa Centelha, né, e agora com 50 empreendimentos que serão apoiados em todo o estado, né, também com R$50 mil, uhum, e mais uma bolsa de um ano. Então, essa relação, né, ela está muito, muito realmente próxima, né, do Nascer com Centelha, e nós esperamos que todos esses selecionados para o programa Nascer e possam estar testando, validando e melhorando a sua proposta de negócio, possam estar concorrendo no Centelha e aí tentando receber recursos para colocar aquela ideia em prática, né? No Nascer ele coloca a ideia no papel, né? E no Centelha ele tira do papel e coloca, né, essa ideia aí para rodar aqui no estado. Vai fazendo todo o ciclo ali, né? Vai cumprindo todo o ciclo para se estruturar bem, para quando chegar lá realmente a se tornar uma empresa, já começar com um pouquinho mais de estabilidade, né? Camila, muitas dessas ideias, elas vêm também de universidades. Como é que funciona essa parceria da FAPESC com os centros universitários? E eu volto naquela questão do pitch lá, que dica que você daria para fazer um bom vídeo? Então, nem todo mundo aí nasceu com vocação para estar em frente às câmeras, né? Mas tem outras formas de fazer sem aparecer também, né? Para apresentar o seu projeto, né? Tem, até a questão do pitch em si, né, Felipe? Hoje a gente tem nas redes, né, várias formas de contar histórias, né, e vender os produtos ou serviços, né, o que o pessoal chama de storytelling. Então, fica uma dica, então, às vezes contar a história, às vezes você não precisa estar na frente da câmera ali para você contar a história do seu produto ou do seu processo inovador, né? E com a questão das universidades, muitas das ideias, elas vêm realmente de processos de base tecnológica, né? De ideias que surgem ali num período de graduação, de pesquisa, e elas começam a ser desenvolvidas. E eu tenho certeza que ambos, tanto o Fábio quanto a Camila, ficam muito orgulhosos quando vem alguma ideia, algum projeto que passou pelo programa Nascer aí, depois, né, se estruturando. E, inclusive, eu convido vocês para a gente acompanhar, junto com o pessoal de casa também, uma matéria onde a gente vai mostrar a trajetória de duas empresas, né, que passaram pelo programa Nascer. Uma delas é lá de Blumenau e criou uma pulseira para pessoas com baixa visão terem acesso a comércio e serviços, e a outra de Florianópolis, que desenvolveu uma ferramenta para gestão de projetos. Vamos acompanhar. Por enquanto, a ideia ainda é um protótipo conceitual e os produtos passam por testes. Segundo os idealizadores, os dispositivos que funcionam de maneira conjunta visam trazer mais autonomia para deficientes visuais que desejam acessar o comércio. E para que isso seja possível, a gente tem dois dispositivos. Um deles é a Blind Box, que fica em cada um dos estabelecimentos comerciais e ela fica emitindo um sinal ali. E o outro dispositivo é a pulseira Vision, que a pessoa cega vai estar utilizando. E quando a pessoa ela passa na frente de um desses estabelecimentos comerciais, a pulseira ela começa a vibrar como se estivesse recebendo uma ligação. E ela tem a opção de atender essa chamada ou recusar. Quando ela atende a chamada, a pulseira ela começa a falar informações sobre aquele estabelecimento comercial. Então ela fala qual que é o nicho daquele estabelecimento, se é uma loja de roupas, se é uma loja de calçado, se é uma farmácia. Ela também diz o nome da loja, o horário de funcionamento e se a loja está aberta ou fechada. A criação, que nasceu no curso de Engenharia de Controle e Automação da Universidade Federal em Blumenau, ganhou forma por meio do programa Nascer, uma iniciativa inédita de pré-incubação de ideias em Santa Catarina, que tem o objetivo de tornar projetos e negócios viáveis. Após o programa Nascer, o case da pulseira Vision volta com a parte de hardware e software em desenvolvimento, também buscando agora financiamento para a implementação de uma rodada de teste piloto e também a fabricação do primeiro lote dos produtos. Um trabalho de planejamento que demoraria dias pode ser concluído em poucos minutos, por meio de uma plataforma para gestão de projetos voltada principalmente para a construção civil. Segundo o cofundador da ferramenta, ela surgiu com o propósito de facilitar, integrar as tarefas e a comunicação entre as construtoras e empresas contratadas para fornecer projetos de arquitetura, engenharia e complementares. A gente está trazendo uma ferramenta que lá, por detrás,
da interface do usuário, né, aquela parte que o usuário não tem acesso, tem toda uma programação que ela é genérica, ela serve para qualquer área de atuação, né, não somente para a construção civil, como eu falei antes. Mas a gente está fazendo uma interface de usuário que ela é muito voltada para a construção civil, né, para os projetistas, fornecedores de projetos, para as construtoras, as incorporadoras, coordenadoras de projeto, que vão conseguir, com essa interface mais amigável, diversas automações, né, dos processos, que vão agilizar muito o dia a dia do uso dessa ferramenta, né? A gente foi amadurecendo a ideia a partir daí, né, do dia a dia da empresa que eu trabalho, né, da comunicação que eu tinha com os clientes e tudo mais, e a gente conseguiu amadurecer a ideia. Muito também através de programas, né, como o próprio programa Nascer, que nos ajudou a avaliar a ideia, nos ajudou a ter metodologia para validar as ideias, né? Então a gente conseguiu, de fato, ter uma ideia muito consistente, uma ideia que realmente, quando chegar no mercado, vai conseguir fazer a diferença. Bacana, né? Camila, quando a gente vê assim, essas empresas aí executando os projetos, as ideias, né, que estavam lá embrionárias e passaram por todas as mentorias e agora dando certo, né, e colhendo frutos, traz bastante orgulho, né, Camila? E é muito bom saber que a gente faz parte dessa trajetória, né? A gente sempre tem, Sim. o retorno, né? Tá vendo o retorno que o nosso trabalho também está trazendo para esses empreendedores, né? Fábio, você falou também anteriormente da questão do apoio do Sebrae. E o Sebrae, ele é conhecido como pegar na mão mesmo do empreendedor ali, que aqueles 5 primeiros anos que são os mais difíceis, que geralmente as empresas, né, fecham suas portas para que evite que isso aconteça. E o programa Nascer também dá toda essa estrutura, né? Que dica que você daria então para a gente ter ali como se fosse um passo a passo para que uma boa ideia realmente se torne algo bem-sucedido? Então, Felipe, a primeira coisa é realmente testar e tentar validar essa ideia, né? Realmente, assim, tentar amadurecer essa proposta de ideia antes de se jogar no mercado. A gente sabe que a atitude é importante, mas ter uma atitude baseada em fundamentos, né? Numa metodologia estruturada, num processo estruturado, né? Num produto testado. Né? E aí eu não digo testado necessariamente no mercado, mas pelo menos testado teoricamente, né? Verificar quais são as fragilidades, como é que são os concorrentes dentro daquela área, né? Se aquele produto tem uma adesão, né, em relação ao mercado, se ele tem as competências suficientes dentro da equipe ou dentro da possibilidade de contratar, e no momento de expansão, se ele vai ter essas pessoas depois. Então, assim, é realmente fazer todo o levantamento de um plano de negócios, e com isso ele está muito mais seguro, na hora de encarar, né, o mercado, né, de encarar o cliente final, né, ou também encarar aí uma proposta de obtenção de recursos junto com avaliadores, né, para colocar essa empresa aí a rodar e gerar aí novos, né, novos empregos, novas rendas aí para a região. E acho que esse empreendedor, né, a primeira coisa é realmente ter força de vontade, né? É o querer empreender. Eu acho que isso faz parte do processo de empreender. A partir disso é a batalha do dia a dia, né? Empreender não é fácil. Empreender, ele exige uma dedicação, exige um esforço das pessoas, mas com certeza é muito bem recompensado. Camila, existem aqui em Santa Catarina alguns projetos, alguns programas também de incubação, né? A gente está falando muito em pré-incubação, mas também existem outros que vocês provavelmente conheçam também de incubação propriamente dita, né? Depois desses 5 meses aí que passou num processo, né, de treinamento, né, de acompanhamento, como é que funciona a busca de investidores, a busca por realmente se tornar uma empresa incubada? Vocês fazem também esse acompanhamento ou terminou os 5 meses, passou orientação, o empreendedor que tem que correr atrás e buscar esses investidores e buscar a incubação? Ao final do programa, eles passam até por uma preparação para os pitches, né? Para poder buscar realmente a incubação, e eles mesmos respondem se eles estão prontos para abrir empresa ou para buscar um investimento ou uma incubação. Perfeito. Fábio, a gente já está indo para a reta final do programa aqui, mas eu queria entender um pouquinho como é que funciona. Que quando a gente fala em mentoria, a gente logo já pensa em pessoas que têm uma bagagem, uma experiência maior,
que possam passar algo, né, de interessante aí para quem está começando a sua jornada, né? Aqui em Santa Catarina a gente tem vários cases de sucesso de empresas, de empresários, né, de empreendedores. Como é que a FAPESC faz essa busca aí de nomes, né, para trazer esse know-how para quem está começando a sua jornada? Bacana. Esse é uma característica desse programa, né? Como é um programa de formação, de capacitação, a gente se preocupou muito com isso. Então, ele tem muitas horas, né, de acompanhamento, mentoria, orientação, oficina, palestra. E esses profissionais, eles são mapeados de duas formas, né? Um pelos próprios centros de inovação. Então, cada centro de inovação na sua região, ele mapeia vários profissionais, né, que têm as características dos diversos segmentos de um empreendimento, né, para estar orientando, estar auxiliando aí esses empreendedores. E através também, né, do Sebrae, da FAPESC, do número de pessoas que nós temos, né, a gente vai sensibilizando e trazendo, né, essas pessoas que têm mais experiência para troca, né, de informação, de competência, de experiência aí com esses empreendedores. Ótimo, já estamos chegando ao fim agora realmente, é o encerramento mesmo, mas antes de encerrar, Camila, passa para a gente aí então como é que o pessoal pode ter mais informações do edital, qual que é o endereço, qual que é o prazo aí para envio, bem rapidinho só para a gente finalizar então. Você tem aí em mão? No site da FAPESC, né, na aba de chamadas abertas, a gente tem ali as informações sobre o edital, as inscrições e, né, as submissões, elas estão abertas até o dia 30 desse mês, né, o 30 de junho. E no site ele vai direcionar para a plataforma para fazer a submissão e até preencher as informações, como o professor Fábio falou ali, da proposta, colocar o vídeo do pitch, e é isso. Perfeito. Agradecer então a Camila Nunes, que é coordenadora do edital do programa Nascer, e também ao Fábio Holthausen, presidente da FAPESC, e a você que nos acompanhou aqui pela TVAU. Até o próximo programa Santa Inovação. Tchau, tchau.